Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. A polícia investiga a morte de um homem no distrito industrial na zona leste da cidade. Ele teria sido assassinado e carbonizado, segundo os peritos. O corpo do homem, ainda não identificado, foi encontrado carbonizado na Avenida Puraquequara, no Distrito 2, na zona leste de Manaus, por volta das 11 da noite. Um carro foi visto no local com algumas pessoas e um motociclista também dava apoio. De acordo com testemunhas, os criminosos chegaram aqui na entrada do Remanso do Boto, jogaram a vítima aqui neste local, desferiram vários golpes de pauladas e depois atearam fogo na vítima, que foi encontrada com as mãos e os pés amarrados para trás com cordas. O homem tinha uma tatuagem de palhaço nas costas, que significa matador de policiais. O carro meio verdeado, né? Só que o carro entrou, aí bateu, né? Pá, como se tivesse dado um tiro, né? Aí foi na hora e jogaram o corpo e jogaram gasolina. Todos os suspeitos fugiram. E a polícia investiga um outro caso. O corpo de um jovem, até o momento não identificado, foi encontrado na manhã desta terça-feira em um trecho da obra da Avenida das Flores, no bairro da Cidade Nova, zona norte de Manaus. Segundo peritos, a vítima foi morta a facadas e tinha pelo menos 4 perfurações pelo corpo, além de ter uma camiseta enrolada no pescoço. Uma moradora de uma invasão próxima ao local do crime disse que na madrugada um homem desceu de um carro e jogou o corpo na calçada. Os vereadores voltaram ao trabalho hoje, depois do recesso parlamentar. O prefeito abriu a primeira sessão. Falou de avanços, desafios e eleição. Em frente à Câmara, carro de som. Não se engane, não é banda de carnaval. E também não teve nada a ver com o protesto que tentou se iniciar, organizado por trabalhadores da construção civil. São muitos profissionais que estudaram, são pessoas que têm curso superior. E as empresas, quando vêm de fora para cá, não contratam a mão de obra local, contratam de fora. Então esse protesto para a gente pedir uma sessão do prefeito, junto com o sindicato, para 80% da mão de obra local. E o carro de som, hein? Não, esse carro não é nosso, porque eu vou ser bastante objetivo. Eu acho que é um carro para fazer som para ninguém protestar, com certeza. Os poucos manifestantes entraram para ocupar a galeria. Já o prefeito chegou quase meia hora depois, foi direto para o plenário. Ele abriu os trabalhos. Porque é praxe saudável e justa o prefeito dirigir sua atenção e seu respeito aos vereadores e ao povo que lhes destinou o nobre encargo de representação popular. E fez um balanço das ações realizadas em 2017. Destacou avanços em diversas áreas, principalmente na educação. 29 escolas vão ser construídas e o IDEB, o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, deve continuar crescendo. Tratamos de maneira eminentemente técnica, tratamos de maneira séria e tratamos com a devoção de professores, com a devoção de alunos, com a devoção de pais de alunos e, sobretudo, com o desafio político que é para nós apoiar de maneira irrestrita um setor como esse. O prefeito falou ainda do equilíbrio das contas públicas, que fez a cidade ficar bem avaliada junto aos bancos, como boa pagadora. Na saúde, a rede de atenção básica vai ser ampliada com 6 novas unidades. Uma escola para preparar profissionais da saúde vai ser criada e um novo concurso aberto. Ele também confirmou que o processo de implantação do BRT avançou e vai fazer um chamamento público de empresas este ano. Arthur Neto também voltou a falar de eleição para presidente e da briga interna no PSDB. Eu pretendo manter uma atividade política, militando num partido no qual eu acredite, mas assim, escrevendo livros, dando palestras, curtindo mais a minha própria idade, curtindo mais a minha família, enfim, isso fica para 2021 em diante. Mas antes disso eu quero ajudar a consolidar uma forte frente de renovação aqui. Além disso, ele prometeu para depois do carnaval mais uma fase da reforma administrativa. Ela está desenhadíssima, completinha, e nós darmos uma compreensão mais enérgica e mais ágil para a máquina administrativa de Manaus. E vai precisar do apoio dos vereadores.
facilita muito o andamento das ações administrativas, né? E o prefeito Arthur sempre foi um homem aberto ao diálogo, à conversa e à negociação. Como é ano de eleição e alguns vereadores já demonstraram interesse em se candidatar a deputado, o presidente da casa já adiantou que não vai tolerar faltas e quer votar todos os projetos no menor tempo possível. E eu não vejo nenhum problema de queda de quórum, recesso branco, porque nós fizemos isso em 2016 com 100% dos vereadores na reeleição e nós não perdemos um só quórum ao longo de todo o processo eleitoral. Em maio, o sinal analógico das televisões vai ser desligado aqui em Manaus e em dois municípios da região metropolitana. Por isso, quem tem uma TV do modelo antigo precisa de um conversor digital e pode conseguir de graça. Uma imagem mais limpa e som de cinema. O sinal digital traz uma qualidade de som e imagem de cinema para qualquer televisão, seja ela de tubo, seja ela de tela fina, além da mobilidade, portabilidade, possibilidade de a gente ver televisão nos celulares, nos carros, nos ônibus. Tem a questão das libras, audiodescrição para os deficientes auditivos e visuais. A partir de 30 de maio, o sinal aqui na capital, em Iranduba e Careiro da Várzea, vai ser assim, todo digital. São mais de 2 milhões de pessoas que são afetadas pelo desligamento, né? E a partir de 30 de maio só vai existir o sinal digital aqui na região, como já acontece em 10 regiões do Brasil, 10 capitais brasileiras, só tem o sinal digital e a mesma coisa que vai acontecer aqui em 30 de maio. Para isso, pessoas de baixa renda e com TV fabricada até 2010 vão poder ganhar esse kit, que vem com a antena e o conversor. Mas essas famílias precisam ser beneficiadas por programas sociais como Bolsa Família e Minha Casa Minha Vida. No agendamento você vai escolher o local para fazer a retirada, o dia e o horário. E depois, quando você vai fazer a retirada do kit, você vai receber o kit e toda a orientação de como fazer a instalação. É bastante simples, mas toda a orientação é dada também durante o processo de entrega do kit. 68 países não usam mais o analógico e 55 estão no processo de mudança. Esse trabalho tem sido feito por uma entidade que é responsável por operacionar a migração desses sinais. O site para saber se tem direito ou não ao kit é sejadigital.com.br/kit. Quem já tem a TV com o conversor digital só precisa ter uma antena UHF. Os outros municípios do Amazonas devem receber o novo sinal até 2023. Começam hoje as inscrições para o ProUni. 3.358 bolsas estão disponíveis aqui no estado. 1.596 são integrais e 1.762 parciais. Para concorrer, é preciso ter estudado o ensino médio na rede pública ou como bolsista integral na rede particular. Ter tirado mais de 450 pontos na média do Enem de 2017 e não ter zerado a redação. As inscrições são feitas pela internet no site do programa e vão até a próxima sexta-feira, dia 9. O resultado da primeira chamada sai no dia 14 de fevereiro. Os estudantes têm até o dia 17 deste mês para fazer o cadastro e o recadastro da carteira estudantil. Quem não fizer, perde o direito à meia passagem. A sede do Sinetran, na Avenida Constantino Neri, tem ficado lotada. Eu nunca fiz, é a primeira vez que eu vim fazer, dos dois. Nunca fiz, não. Pois é, o primeiro passo é fazer tudo online. Nos casos de primeiro cadastro, é preciso ir ao Sinetran e apresentar os documentos, como RG e certidão de nascimento, para garantir o benefício. Já quem vai fazer o recadastro só precisa atualizar os dados. Aquele aluno que nunca solicitou o cartão estudantil e que vai fazer agora o cadastro. Ele preenche todos os dados na internet e aguarda 72 horas para ele comparecer ao Sinetran, na Avenida Constantino Neri, para solicitar o cartão. Aí ele vai aguardar a instituição de ensino validar as informações que ele prestou, para que só então o cartão dele seja desbloqueado e ele esteja apto a comprar os créditos para utilizar a minha passagem. Até agora já foram feitos mais de 104 mil recadastros e quase 14 mil novos cadastros. E quem precisa, mas ainda não fez o serviço para conseguir a meia passagem, deve ficar atento, porque o prazo já termina semana que vem, no dia 16 de fevereiro. Nós até sugerimos que os alunos não deixem para a última hora, porque é importante o aluno providenciar em tempo hábil,
o cadastro, o recadastro, para que não haja nenhuma intercorrência, porque a instituição de ensino vai ter que validar os dados e se houver alguma falha, o grande prejudicado vai ser ele mesmo, o estudante. E agora você acompanha as principais manchetes do Em Tempo Impresso de amanhã. Leia amanhã no Em Tempo. Ministros vão a Roraima verificar situação dos venezuelanos. Aprovados no concurso da SSP devem apresentar documentos até sexta-feira. Navio com turistas estrangeiros chega a Manaus nesta quinta-feira. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo. Uma ótima noite para você.